Vocês estão chegando com uma receita de bolo de fubá super, ultra, mega úmido. Meu nome é Adelson Bacelar, estou misturando ali o vinagre ao leite. Esse é o segredinho para que ele fique bem úmido. E no liquidificador, eu vou colocando ali os ovos, o fubá mimoso, aquele bem fininho, também o óleo e também o açúcar e, por último, aquela misturinha de leite que eu acabei de fazer. Confira se a sua inscrição está ativada no canal para você continuar recebendo as receitas. Bati por 2 minutinhos no liquidificador. Estou colocando agora coco ralado em flocos mais fino e também vou colocar agora o fermento químico em pó. Dou uma pré-misturada ali para levar para bater por mais uns 15 a 20 segundinhos e já vou levar para assar num forno pré-aquecido a 180 graus. No meu forno, esse bolo, ele assa em 40, 42 minutos, mais ou menos, 45, e ele fica super lindo. Daqui a pouco eu já vou te mostrar. A assadeira que eu usei é de 20 centímetros, de 22 centímetros, perdão, mas pode ser de 20 centímetros, que comporta super bem. Eu que gosto de deixar o bolo mais à vontade, para ele ter um crescimento super bacana. Olha aqui como ele ficou, né? Tá muito lindo, tá bem assadinho. A faquinha saiu sem nenhum sujinho. E agora eu vou virar ainda morno, que eu gosto desse momento, para desenformar o bolo. E ali ele, né, já tá lindo, eu vou virar. E você vai ver por dentro desse bolo como ele é super úmido. Olha, já deixa aí um comentário se você gosta de bolo de fubá. Essa receita eu gosto de fazer, ela ficou pronta em 42 minutos, não dá trabalho nenhum, é super prático. E também não esqueça de deixar o seu like, hein? Vou te mostrar agora por dentro como esse bolo ficou. Olha ali, e já vou dar aquela mordida também para conferir, né, o sabor de sempre que a gente sempre gosta de ver, né? Olha ali como ele é bem furadinho por dentro. Meu muito obrigado.